Evangelho de Lucas, texto e comentário, leitura facilitada por Mauro Odorício, Editor Ave Maria, Canal Le Conde. Capítulo 5: Pesca Milagrosa. A partir de agora, Jesus não será mais um missionário isolado. Terá discípulos que o seguirão e que, mais tarde, Assumirão um especial mandato, e não se limitará às sinagogas, irá sempre ao encalço das ovelhas tresmalhadas onde estiverem. Tudo começa com uma pesca miraculosa. Com isso, é dado um toque decisivo nos corações dos pescadores, homens práticos e concretos. Seguem imediatamente o Mestre que os chamava. Estando Jesus um dia à margem do lago de Genesaré, o povo se comprimia ao redor dele para ouvir a palavra de Deus e para possivelmente receber algum favor, uma especial acolhida. Sua fama corria a todos os lugares, precedendo-o aonde ia. Estava bloqueado, era-lhe impossível sair para qualquer direção. Só lhe restava o caminho das águas. Vendo duas barcas estacionadas à beira do lago, pois os pescadores haviam descido delas para consertar as redes, subiu a uma das barcas que era de Simão. Este, e sua misteriosa e significativa barca, sempre ocuparão um lugar destacado a partir desse momento. E, uma vez acomodado, pediu-lhe que a afastasse um pouco da terra. E, sentado, ensinava da barca o povo dessa maneira mantinha a devida distância podia ser visto por todos sem estar demasiadamente exposto aos mais afoitos que o interrompiam em altas vozes querendo ser atendidos naquele preciso momento tocá-lo quando não agarrá-lo quando acabou de falar disse a simão que começava a se destacar faze-te ao largo e lançai as vossas redes para pescar. Era manhã. Os pobres pescadores há pouco haviam regressado da dura faina. Consertavam as redes que se rompiam no chão pedregoso do lago e com tantos galhos. Simão, experimentado pescador, respondeu-lhe, Mestre, trabalhamos a noite inteira e nada apanhamos. O tempo propício para se apanhar peixe é a noite. Mas por causa da tua palavra, lançarei a rede. Além de experiente pescador, Simão adquiria uma outra experiência, a da infalibilidade de Jesus. Foi-lhe fácil obedecer em tal circunstância. Pois constatara na própria casa a eficácia da palavra do Senhor. A obediência pronta produziu seu fruto. Feito isto, apanharam peixes em tanta quantidade que a rede se lhes rompia. Acenaram aos companheiros, que estavam na outra barca, para que viessem ajudar. Só a barca de Pedro teve sucesso na pescaria. A outra estava ainda com a rede vazia de peixes. Eles vieram e encheram ambas as barcas, de modo que quase iam ao fundo. Vendo isto, Simão Pedro, agora chamado com o nome que recebeu do Mestre, representando os companheiros, caiu aos pés de Jesus e exclamou: Retira-te de mim, Senhor, porque sou um homem pecador. Nestas alturas, os espantados pescadores nem sabiam o que fazer com tanta pesca, muito menos com a própria vida. Se o Senhor acolheria Pedro, mesmo reconhecendo-se pecador, era sinal que as portas do reino e da igreja estavam abertas a eles. Os pescadores, fora de si, estavam reconhecendo que a mão de Deus se fazia presente em Jesus. Daí o grande temor que tomava conta deles. É que tanto ele, Pedro, como seus companheiros estavam assombrados por causa da pesca que haviam feito. Este temor, ou espanto, é característico nos relatos da experiência com a divindade, como por ocasião de um chamado celestial. O mesmo acontecerá a Tiago e João, filhos de Ezebedeu, que eram seus companheiros. Estes dois pescadores, que se tornarão privilegiados apóstolos, haviam pescado a noite toda com Pedro, sem nada apanhar. Então Jesus disse a Simão: Não temas, doravante serás pescador de homens apanhando-os não como os peixes, mas para que tivessem a vida. Antes, porém, como é próprio nas grandes vocações, o Senhor acalma o sempre assustado vocacionado. Daí, dirigindo-se a todos, ajuntou o que deveria acontecer. A partir de agora deixarão esta profissão da qual ganham a vida, para pescar pessoas para o reino. E atracando as barcas à terra, deixaram tudo e o seguiram passaram a fazer parte dos seguidores de Jesus, dispostos a colaborar com ele e a fazer tudo o que mandasse. Cura de um leproso. A alimentação e a higiene precárias no tempo de Jesus faziam com que a chamada lepra proliferasse no meio do povo, para agravar Simples problemas na pele podiam ser considerados como a temida doença. Os doentes, ou os assim considerados, viviam segregados da sociedade, como verdadeiros mortos-vivos. Estando ele numa cidade, apareceu um homem cheio de lepra. Na verdade, Jesus não estava na cidade, mas nos arredores. Um leproso não podia conviver com os sadios, mas só com os outros doentes. Até as coisas por eles tocadas se tornavam impuras. Vendo Jesus, lançou-se com o rosto por terra e lhe suplicou: Senhor, se queres, pode limpar-me. Para quem sofria tal enfermidade, este era o principal pedido que podia fazer. Nestas alturas, o Mestre já havia se aproximado dele, contrariando a lei que o obrigava a manter a certa distância. Jesus estendeu a mão, tocou-o e disse: Eu quero ser purificado. A cura poderia ter sido feita à distância. Mas a lei do amor tem suas exigências. Além disso, ele queria mostrar seu poder. Queria mostrar também que a doença não é a verdadeira impureza. Existe uma pior: não aparece aos olhos e está no íntimo do coração. No mesmo instante em que foi dada a ordem. Desapareceu dele a lepra. Ordenou-lhe Jesus que não o contasse a ninguém, dizendo-lhe, porém, Vai e mostra-te ao sacerdote e oferece pela tua purificação o que Moisés prescreveu para lhe servir de testemunha. Era obrigação de um curado da lepra apresentar-se ao sacerdote para ser assim reconhecido e reintegrado na sociedade. Como também oferecer sacrifícios no templo. Não contaria nada a ninguém, porque o objetivo último do milagre não era o fato em si, mas a mensagem salvífica, bem como a pessoa e a missão do Senhor. Deixa de haver sentido quando o milagre é só para ser fruído e não vivenciado na fé. A finalidade última é que a palavra seja acolhida. E não tanto as curas físicas. O Miraculado obedeceu. Entretanto, espalhava-se mais a sua fama e corriam grandes multidões para o ouvir e ser curada das suas enfermidades, pois as multidões que a ele acorriam eram incontroláveis. Mas, mesmo sendo procurado por tanta gente e pelas mais variadas finalidades, ele costumava retirar-se a lugares solitários para orar. Era seu momento especial para maior intimidade com o Pai, para sintonizar seu querer com o dele e melhor estar a serviço dos irmãos. Cura de um Paralítico O evangelista narrou vários milagres operados por Jesus. São manifestações de autoridade sobre as doenças. Sobre o demônio, sobre a natureza. A narração fala agora da cura de um paralítico, mas é de se ter a atenção voltada para a vitória sobre o pecado, grande opressor do ser humano. Um dia estava ele ensinando. Jesus não perdia a oportunidade para esclarecer a todos que existiam outros bens além da saúde e da cura pessoais. Falava-lhes do reino, que começa aqui e se concretiza no Além. Ao seu derredor estavam sentados fariseus e doutores da lei, vindos de todas as localidades da Galiléia, da Judéia e de Jerusalém. Estavam preocupados com o movimento iniciado pelo Mestre e vinham observá-lo os da cidade santa seguramente foram enviados pelas autoridades religiosas que se sentiam responsáveis por certa ordem e pela ortodoxia dos judeus e o poder do senhor fazia-o realizar várias curas jesus atendia no interior de uma casa rodeando estavam os fariseus e os doutores da lei bem como as pessoas atendidas fora Fechando todo o acesso que levava aonde estava o Senhor, as multidões. Apareceram umas pessoas trazendo num leito um homem paralítico e procuravam introduzi-lo na casa e pô-lo diante dele. Mas não achando por onde o introduzir, por causa da multidão, pois portas e janelas eram disputadas pelas pessoas sofridas, esperançosas, subiram ao telhado, levando o doente com esforço e sacrifício. E, por entre as telhas, o arriaram com o leito ao meio da assembleia, diante de Jesus. Foram realmente engenhosos, foram perseverantes e caridosos com o enfermo. Mas havia algo a mais, capaz de transportar montanhas e que foi notado pelo Mestre. Vendo a fé que tinham, disse Jesus. Meu amigo, os teus pecados te são perdoados. Estas palavras não deixaram de produzir uma profunda decepção nos ainda ofegantes carregadores do paralítico. Não era precisamente aquilo que pediam e esperavam. Mas o Senhor vai fundo ao problema. Preferiu atingir primeiro a causa antes que o efeito. Tão esperado. As doenças eram consideradas consequência do pecado. Realmente, seus inimigos compreenderam o alcance da absolvição dada pelo Mestre. Isso era levar as coisas muito longe. Então, os escribas e os fariseus começaram a pensar e a dizer consigo mesmos. Não falaram entre si, apenas pensaram e este homem que profere blasfêmias quem pode perdoar pecados se não unicamente Deus chegou o um momento propício para o Senhor não só se revelar como também revelar sua missão perdoar os pecados partiria da argumentação do mais difícil para o mais fácil antes porém Dá-lhes uma lição, era capaz de conhecer as coisas mais ocultas nos corações e nas mentes. Jesus, porém, penetrando nos seus pensamentos, replicou-lhes: Que pensais em vossos corações? Hein? Que é mais fácil dizer, Perdoados te são os pecados, ou dizer, Levanta-te e anda. Ora, para que saibais que o filho do homem, que veio para servir, começando por cancelar o mal no coração humano, tem na terra poder de perdoar pecados, disse ele ao paralítico: Eu te ordeno, levanta-te, toma o teu leito e vai para a tua casa. O que parecia mais difícil e que falava mais eloquentemente ao praticismo das pessoas aconteceu de imediato e sem maiores encenações. No mesmo instante levantou-se ele à vista deles, tomou o leito e partiu para casa, glorificando a Deus, testemunhando a todos os que podiam ouvi-lo o que lhe tinha acontecido. O paralítico que entrou carregado e por vias inusitadas caminha com as próprias pernas. A multidão ululante lhe abre alas, ele o mais contagiado e comovido. Todos ficaram transportados de entusiasmo e glorificavam a Deus, e, tomados de temor, diziam: Hoje vimos coisas maravilhosas. A cada um foi dado considerar que chegar à terra, além do poder de curar, também o de perdoar os pecados. VOCAção de Levi. Discurso sobre o jejum. Não são somente as enfermidades, as forças da natureza e o pecado que oprimem o ser humano. Os usos e costumes por eles criados discriminam, gerando sofrimento. Ceando com o um marginalizado e escolhendo-o para apóstolo, o Mestre mostra como é contrário às barreiras segregacionistas. Levanta sua voz até contra as leis religiosas que desvirtuam sua verdadeira finalidade. Mostra que, no novo tempo messiânico, a alegria deve imperar nos corações. Chegou um tempo novo. As práticas de piedade, como o jejum, só têm sentido quando feito em perspectiva messiânica. Depois disso, ele saiu da cidade. Carfanaum que era alfandegária e, passando pela aduana, viu sentado ao balcão um coletor de impostos, por nome Levi, também conhecido como Mateus, e disse-lhe: Segue-me. Publicano cobrava os impostos que iam para os odiados romanos, não só dominadores, como servidores de ídolos. Não raramente, tais funcionários, sem maiores controles, Extorquiam os cidadãos. Por isso, eram desprezados, segregados pela população. Não seriam tais preconceitos que impediriam Jesus chamar a Levi, ou Mateus, ao apostolado, a ser um de seus mais íntimos colaboradores. Contrariando todas as expectativas, deixando ele tudo, levantou-se. E o seguiu. Não lhe fora dado, como aos outros colegas, participar de uma pesca miraculosa. Assim mesmo, parte prontamente como eles. Levi deu-lhe um grande banquete em sua casa. Não lhe faltavam posses. Era necessário comemorar o mistério de Deus que entrava em sua vida. Discriminado por todos não foi pelo senhor vários desses fiscais e outras pessoas segregadas como o anfitrião estavam sentados à mesa com eles os fariseus e os escribas que tudo observavam ansiosos por terem algo para acusar Jesus puseram-se a criticar e a perguntar aos discípulos. Por que comeis e bebeis como os publicanos e pessoas de má vida? Os fariseus evitavam qualquer contato com as pessoas que consideravam legalmente impuras. Por isso eram chamados de os separados. Na verdade, os inimigos de Jesus não condenavam os discípulos, mas o Senhor de estar comendo e bebendo com os tidos como pecadores. Vendo que a crítica era indiretamente contra ele e contra seu modo acolhedor e despreconceituoso de ser, respondeu-lhes Jesus: "Não são os homens de boa saúde que necessitam de médico, mas sim os enfermos. O médico que não se preocupa com os enfermos é de pouca valia. Assim, cabe ao Senhor chegar necessariamente aos carentes de salvação. Os que se julgam santos, mas não se achegam aos carentes de santidade para salvá-los, são inúteis. É essa a missão que recebi do Pai, reconduzir as ovelhas dispersas de Israel. Não vim chamar à conversão os justos, ou aqueles que assim se julgam, e por isso mesmo não dispostos à conversão. Mas sim os pecadores. Nada me desviará do meu caminho. Eles então lhe disseram: Os discípulos de João e os discípulos dos fariseus jejuam com frequência e fazem longas orações. Mas os teus comem e bebem. A acusação agora não é a de comer com os pecadores, mas a de serem simplesmente comilões e beberrões, ao menos de não serem jejuadores como seguidores do fari farisaísmo. Entre os judeus, o jejum era facultativo, acontecendo mais por ocasião das expiações. Os fariseus ordinariamente jejuavam duas vezes por semana, às segundas e quintas-feiras. Também os discípulos de João faziam algo semelhante, esperando o fim próximo dos tempos. Jesus quer mostrar que o jejum, como o jejum, pouco ou nada significa, e que não se está no final, mas sim no início dos tempos, com a vinda dele. Por isso, Jesus respondeu-lhes: Porventura podeis obrigar a jejuar os amigos do esposo. Enquanto o esposo está com eles assim meus discípulos estão descobrindo estar no tempo dos tempos, com a chegada do, do Messias, com a chegada da salvação. só tem a celebrar alegram-se por serem os especiais convidados para as núpcias do cordeiro virão dias. Em que o esposo lhe será tirado, e o será pela maldade daqueles que agora se privam do alimento com o um espírito impenitente. E então jejuarão. Propôs-lhes também esta comparação: Ninguém rasga um pedaço de roupa nova para remendar uma roupa velha, porque assim estragaria uma roupa nova. Além disso, o remendo novo não assentaria bem na roupa velha. A nova mensagem deve ser aceita integralmente. Não é como um remendo a consertar os hábitos e costumes da antiga aliança. O pano novo, que não foi suficientemente lavado, não passou pelo necessário encolhimento. Servindo como remendo, na primeira lavada encolhe rasgando o tecido velho assim a nova aliança não é acréscimo ou correção da antiga também ninguém põe vinho novo em odres velhos o vinho novo está carregado de energia ainda em processo de fermentação do contrário o vinho novo arrebentará os odres e em tornar-se-a e perder-seão os odres. Mas o vinho novo deve se pôr em odres novos, e assim ambos se conservam. Só com novos corações se recebe a nova mensagem. Demais, ninguém que bebeu do vinho velho quer já do novo, porque diz, o vinho velho é melhor. Dessa maneira, mostrava o Senhor como era difícil aos judeus, apegados às suas tradições, aceitar os seus ensinamentos, sem profundo espírito de conversão.